Em viagens para países onde se fala a língua inglesa ou em conversas com estrangeiros, pode surgir uma situação em que precisamos perguntar um endereço para alguém ou passar algum nosso, como o da residência, por exemplo. O modo como falamos e escrevemos os endereços, addresses, em inglês, pode ser um pouco confuso e gerar algumas dúvidas. Mas depois que você assistir a este vídeo, vai ficar fácil de entender. Acompanhe com a gente! No Brasil, estamos acostumados a dizer os endereços da seguinte forma em português: rua ou avenida, número, cidade, sigla do estado, CEP, país. Já em inglês, dizemos os endereços de um jeito diferente, mas que não é nada complicado. Número, rua ou avenida, cidade, sigla do estado, CEP, país. Viu como não é difícil? A diferença é que colocamos o número do imóvel no começo do endereço. Veja alguns exemplos. Geralmente, os nomes dos bairros, neighborhoods, em inglês, também não são usados, já que é possível saber pelo seu zip code, o código postal, conhecido como CEP, no Brasil. Por isso, é comum colocar informações de direção com base nos pontos cardeais, que são W, West, E, East, N, North, S, South. Se o local do endereço possuir informações como número de apartamento, casa, sala ou bloco, coloque-as entre a rua ou avenida e a cidade. A estrutura ficará dessa forma: número, rua ou avenida, número do apartamento ou outro, cidade, sigla do estado, código postal, país. Quando falamos e escrevemos sobre endereços, é comum abreviarmos algumas palavras. Dá uma olhada! Abreviamos street para ST. Avenue fica apenas AVE. Apartment vira APT. Road é apenas RD. A palavra boulevard, usada também em português, fica BLVD. Center é abreviada para CTR. A palavra lane também fica curtinha, apenas LN. E o vocabulário que mais usamos quando o assunto é endereços é este: apartment, avenue, boulevard, center, city, house, lane, P.O. box, road, state, street, zip code. E como perguntamos e respondemos sobre onde moramos? Simples! Veja a seguir. Where do you live? I live in Japan. What is your address? It's 150 Paulista Avenue. Existem outras maneiras de responder a essa pergunta. I live at 150 Paulista Avenue. Eu moro na Avenida Paulista número 150. I live at 150 Paulista Avenue, em São Paulo. Eu moro na Avenida Paulista número 150, em São Paulo. Repare que quando dizemos o país ou a cidade em que moramos, usamos a preposição in e usamos at quando estamos informando o número da residência. Quando a frase começa com it is, não é necessário usar preposição. What's your address? Qual é o seu endereço? It's 150 Paulista Avenue. É a Avenida Paulista número 150. Se o número não aparecer na frase, mas apenas a rua ou avenida, usamos a preposição on. Confira! I live on Paulista Avenue. Eu moro na Avenida Paulista. Agora ficou fácil de entender como escrever e falar sobre endereços, não ficou? Inscreva-se no nosso canal e não deixe de acompanhar os nossos vídeos. Bye, bye!